aniversário do colunista social Dácio Corrêa é uma data esperada por seus convidados que todos os anos ficam ansiosos para saber as surpresas preparadas para a festa. E mais uma vez, o evento surpreendeu, com uma bela iniciativa de arrecadar brinquedos para presentear crianças carentes do Natal. Uma tarde de comemoração e solidariedade. O dia da caridade porque eu faço tanta festa durante o ano inteiro, eu não faço nada para ninguém. E essa caridade eu faço porque eu arrecado os brinquedos para o Natal, para as crianças, e é legal. Eu acho que fazer o bem faz bem. Era impossível não se impressionar com a decoração impecável em todos os detalhes. Cores escolhidas a dedo, se contrapondo com passarinhos e o toque especial de Maria Inês Martinusso, com peças da Wedding House. Um cenário temático que explorou nas flores e nas estampas o Nordeste brasileiro. Esse ano foi tudo em cima do Espírito Santo, das festas brasileiras, das festas do Nordeste. Você está sentindo que tem bastante cores, tem bastante vida, porque a festa do Nordeste é o São João, aquelas coisas todas que tem por lá. E eu estive lá agora, vim de Salvador, passei 46 dias lá e resolvi fazer tudo em cima disso. E a Maria Inês criou e fez essa decoração que você viu que está realmente espetacular, né? Isso aqui é o Nordeste. Para alegrar a tarde, um repertório selecionado pelo DJ Diogo Bach. O cardápio trouxe a opção de uma ilha árabe, bar de drinks e muitos doces. Esse ano ele se esmerou principalmente com a mesa de doces, né? É uma diversidade que você não sabe para qual doce que você olha. E eu que sou apaixonada por doces, eu estou encantada. Desde a decoração, que está muito linda, diferente. Eu acho que tem tudo a ver com o tema da festa, que é o Espírito Santo, né? Que ele colocou como tema. E o Espírito Santo ilumina as pessoas, ele dá força, é o que dá esperança para as pessoas. Então, eu acho que ele foi muito feliz na escolha do Espírito Santo como para comemorar o Dia da Caridade. E os doces estão maravilhosos, eu não vejo a hora da sobremesa. A iniciativa cativa os amigos e mostra por que esse colunista é tão admirado. É uma ideia muito legal de você querer fazer o teu aniversário uma festa em prol do outro, em prol de quem precisa de um brinquedo, precisa de um acalento, de um cobertor, uma coisa diferente, né? Você fazer um aniversário para arrecadar, para se doar para o outro. Um dia de celebrar e reconhecer a importância dos bons e velhos amigos. Agradecer a todos os meus amigos que fiquem sempre junto comigo, que estejam sempre junto comigo, porque ter amigo é muito bom. Não existe nada melhor do que você amar alguém. Isso aí faz parte da vida.